Eu queria beijar tuas mãos, ó vó querida, e receber teu sorriso alegre a irradiar.
seus santos passos de justiça e amor. Quanta felicidade, ó vó querida, eu sinto quando estou a te louvar. Oh,
queridos irmãos, a nossa querida e santa avó Rosa, ela nunca poupou qualquer esforço para ver no semblante de seus seguidores e de qualquer pessoa um sorriso franco e leal. Quero neste momento, irmãos, te convidar a meditar um pouco em como levar um sorriso à vida daquele que vive triste e abatido. Instituto Apostólico. Informamos a todos os irmãos que o Instituto Apostólico foi idealizado com base na vida e nas obras solidárias da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Mauro, e constituído em Assembleia pelo Ministério Apostólico, com o propósito de continuar a prática da solidariedade e do amor para com o próximo, através de atividades sociais e educacionais, sempre amparado pela doutrina e disciplina da Igreja Apostólica, bem como pela lei que rege o nosso país. Em 3 anos de sua existência, foram realizadas diversas atividades que resultaram em grandes benefícios para necessitados apostólicos e não apostólicos, bem como para a nossa amada Igreja, divulgando-a através das ações de amor e da solidariedade. Este resultado positivo foi graças ao amparo dos céus e o empenho dos irmãos voluntários espalhados pelo país, que abraçaram esta causa com amor, com transparência, seriedade, honestidade e verdade. Os coordenadores gerais da sede também são voluntários, e todas as decisões envolvendo o trabalho do Instituto são previamente analisadas por nós do Conselho Deliberativo. Sendo assim, apoiamos, orientamos, corrigimos, aprovamos e participamos de alguma forma de todos os trabalhos envolvidos. Uma das atividades desenvolvidas pelo Instituto Apostólico e que vem trazendo grandes benefícios para a Igreja, em especial para a família apostólica, que nasceu com o propósito de ajudar de forma específica os jovens apostólicos a desenvolver qualidades essenciais na vida pessoal, profissional, social e espiritual, ajudando-os a serem pessoas de sucesso através da motivação, conhecimento e oportunidades. São orientações específicas para que possam lidar da melhor maneira possível com as situações que esta faixa etária impõe e que necessitam de um preparo especial. A parte espiritual é desenvolvida e acompanhada por pastores, e a parte musical é desenvolvida e acompanhada por regentes do coro jovem. Esse trabalho específico vem sendo desenvolvido através de encontros de jovens, sempre aprovados antecipadamente pelo Conselho Deliberativo, e os resultados são muito positivos. A Santa Avó Rosa, momentos antes de subir aos céus vitoriosa, foi ao encontro de um local no município de Suzano, onde ela falou aos irmãos que estavam ao seu lado: se pudéssemos comprar esse local, seria muito importante para reunirmos os nossos jovens. Irmãos, confiem nos trabalhos desenvolvidos em nossa Igreja e creiam que unidos podemos fazer muito mais por nossa amada Igreja e por esta humanidade. Ainda, nós do Conselho Deliberativo pedimos a todos os irmãos adultos, pastores, regentes, músicos, obreiros, membros e principalmente aos pais, que ajudem os jovens no seu dia a dia e sigam o exemplo do Santo Irmão Aldo, que não era conivente a erros, mas com muita bondade, sabedoria, abraçava os jovens e os orientava através de palavras motivadoras e principalmente através do seu exemplo de vida. Exemplo de vida, irmãos, que nós vimos, nós acompanhamos, nós temos conhecimento. Então, podemos afirmar realmente, irmãos, que a alma do Instituto Apostólico é a alma da Santa Avó Rosa. É na mesma linha, é no mesmo espírito que ele foi criado. Foi propagar, foi aumentar a abrangência da obra de caridade que a Santa Avó Rosa sempre realizou e que o irmão Mauro deu continuidade. Por isso, prezados, quero pedir ao Senhor e à Senhora
que colabora ou que ainda não está colaborando, se puder, participe. É para ajudar a nossa igreja a se desenvolver e ser conhecida como a Igreja de Deus. Na sequência de nossa reunião, eu quero convidar a todos a acompanharem o nosso coral, que tem uma mensagem maravilhosa para nos apresentar, mas especialmente para apresentar a Deus, para apresentar a Jesus, para apresentar ao Santo Irmão Aldo, a Santa Vó Rosa, que aqui estão nessa oportunidade. Meus queridos irmãos, é uma grande satisfação ter essa convicção. Somos a família de Deus. Temos Ele como nosso Pai Celestial. Temos a Santa Vó Rosa como nossa Rainha. Temos a nossa Mãe, Maria Santíssima. Jesus como nosso Senhor e Irmão. Temos o nosso Primaz como pastor de nossas vidas. Gloriosa família de Deus. Essa família, irmãos, ela tem todas as probabilidades de ser vencedora. Mas o que é preciso para vencer? É preciso, irmãos, que o Senhor e a Senhora, que você, que eu, que nós, irmãos, permitamos ser dirigidos por Deus. É sobre essa direção de Deus que eu quero convidar o Senhor, a Senhora, a meditar neste momento. Convido a todos a acompanhar a leitura que será base de nossa explanação. Jesus, nosso Senhor, Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, no governo da Igreja Apostólica. Deus o Pai só pode reinar sobre um povo e ter um domínio completo sobre este povo através de um governo teocrático. Teocracia, do grego theo, Deus mais cracia, poder. Isso quer dizer que Deus pode governar o seu povo por meio de uma pessoa dotada dos dons da profecia e revelação, e através desta pessoa transmitir sua vontade e suas leis. Assim foi no passado, por meio dos santos profetas, através do seu próprio filho Jesus, ao enviá-lo a esta terra para imprimir nos corações bondosos e humildes a sua palavra, seus ensinos e suas regras morais. Foi através da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo em nossos dias que Deus voltou novamente a reinar através do seu amado filho. Jesus transmitiu aos seus apóstolos a missão de governar seu povo, e estes nos deixaram ensinos preciosos sobre a vontade soberana de Deus, dada através do seu filho. Todavia, com o passar dos anos, Jesus não pôde mais falar de uma maneira perfeita e completa, por não ter alguém com o precioso dom da revelação e profecia para governar os fiéis. Entretanto, Jesus prometeu que ele voltaria a falar ao seu povo através de um servo fiel e consagrado, santo, que ele chamou de outro Consolador, o Espírito da Verdade, que aprenderia com ele e convenceria os fiéis sobre o pecado, sobre a justiça e o juízo. Portanto, este Consolador ensinaria os fiéis a fugirem do erro, do pecado, santificaria este povo, imprimindo em seus corações uma lei perfeita e justa, que santificaria o povo de Deus, livrando-os de toda a corrupção e maus costumes. Portanto, nesta Igreja Apostólica, se cumpriu o que Deus falou através de vários profetas, diz o Senhor: porque esta é a minha aliança, que firmarei com o meu povo depois daqueles dias. Na sua mente lhes imprimirei
as minhas leis. Também no seu coração lhes inscreverei: eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. É através de Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, que Deus o Pai continua hoje a governar o seu povo. Eles transmitiram para a Igreja, através do ministério da Santa Vó Rosa e do Santo Primaz, a vontade soberana de nosso Pai. Tudo fizeram para que essa Igreja fosse fiel no cumprimento do seu sagrado dever de obedecer, fugindo sempre do erro, do pecado e de todas as modas inconvenientes para os fiéis filhos de Deus. Jesus é o Rei dos Reis, autor da vida. Maria Santíssima e a Santa Vó Rosa são as duas rainhas que governam este povo ao lado do Santo Irmão Aldo, salvando, libertando, curando e ajudando os apostólicos fiéis a vencerem nesta terra o pecado e toda a força do mal, para que um dia tenham o direito à vida eterna, onde não existe sofrimento, nem tormenta, lutas, nem noite, nem calor, nenhuma maldade, mas só luz, vida e paz perene. Lutem, povo apostólico, para conservar essa riqueza que esta Igreja possui, de ter à sua frente esses santos de Deus, guardando-os em todos os momentos de vossa vida, para serem fiéis ao seu voto de batismo e obedientes em todo o seu viver a esta perfeita doutrina que moraliza e disciplina, e a disciplina que honra e edifica o nosso ser, para que Deus possa reinar sobre nós para todo sempre. Meus queridos irmãos, é com prazer incomensurável que quero auxiliá-los a recordar a honra, o grande privilégio que nós possuímos. Nós, irmãos, não somos apenas dirigidos por Deus, mas nós, na nossa parca existência, tivemos a oportunidade de ver diante de nossos olhos o próprio Deus a atuar, representado de maneira perfeita e magnífica pela Santa Vó Rosa, nosso Espírito Consolador, e pelo Santo Irmão Aldo como pastor e profeta desta Igreja. Nós podemos, irmãos, perceber a grandeza do amor e da bondade do nosso querido e amado Deus. Dos anos de 1959 até o ano de 1970, tivemos uma direção sábia: Jesus falando à Igreja Apostólica, e a Igreja Apostólica tendo a oportunidade de ouvir a palavra de Deus trazida pelo próprio Filho, nosso Senhor. Ricos anos de aprendizado, ricos anos de enriquecimento no conhecimento da verdade e da palavra divina e celestial. A partir do ano de 1970, a Santa Vó Rosa transmite os dons, a autoridade, o poder, o direito de ser ela representada, como também Jesus e o nosso Deus. E nós, irmãos, tivemos a rica experiência de falar com o nosso Senhor Jesus, de falar com a Santa Vó Rosa, de pedir a Deus, de sentir a sua presença a cada dia, a cada momento de nosso ser, vivendo aqui nessa terra, sendo guiados e orientados por um profeta perfeito e maravilhoso, nosso Santo Irmão Aldo. Irmãos, quem é de nós
que tem dúvidas que o irmão Aldo é o governo teocrático de Deus. Nenhum de nós temos essa dúvida, por quê? Porque nós sentimos esse governo. A cada momento, todos nós, irmãos, passamos a ter experiências que nos provavam, que nos alertava: eu estou no caminho que leva a Deus, eu estou ouvindo a voz de Deus. Eu me lembro, irmãos, que no começo de meu ministério, lá no começo dos anos de 1980, certa vez, o nosso irmão Aldo estava ali, no fundo do nosso templo. Fui eu fazer a minha primeira reunião em uma determinada congregação, e quando lá cheguei, fui descansar um pouco, porque era sábado de manhã. Chegando a hora bem próxima da reunião, os obreiros começaram a chegar, os irmãos começaram a arrumar o templo, e eu me lembro que fiquei ali junto com aqueles obreiros, jovem, inexperiente, nunca tinha feito nenhuma reunião, uma apreensão enorme, mas eu me lembro que em um determinado momento um daqueles obreiros disse para mim: pastor, olha, eu sei que o senhor já deve ter preparado a mensagem que será proferida, mas aqui na nossa congregação, no dia de sábado, o nosso coral ele não canta. Então falei: muito bem, eu realmente já havia preparado a mensagem, como nosso irmão bispo nos ensinava, para os pastores ficar preocupado com desenhar, escrever, apontar os temas que iriam ser abordados na reunião, e seguindo aquelas orientações do nosso irmão bispo, eu já tinha feito isso. Então estava um tanto despreocupado, apreensivo por ser a primeira reunião, mas um tanto despreocupado. Chegou a hora da reunião, bem mais próximo, aquele mesmo obreiro disse para mim: olha, pastor, está vendo aquelas cinco pessoas ali no fundo? Elas são coristas. Passado mais algum tempo, ele mostrou: está vendo aquelas outras cinco ali daqui do outro lado? Também são coristas. E eu sei que num determinado momento, já bem próximo da reunião, ele me apontou um grupo de mais ou menos umas 15 pessoas que eram coristas e estavam lá sentadas com os membros e o coral vazio. Chegou a hora da reunião, eu fiz a reunião normalmente, terminou a reunião do sábado, os irmãos foram embora e eu fui pensar na mensagem que iria falar no domingo. Peguei ali o livro Evangelho do Reino do Céu, a Bíblia, e começamos a procurar um tema, um assunto para falar no dia seguinte. E veio no meu pensamento: eu vou falar sobre o amor de servir a Deus. E então escrevi um tema sobre, mais ou menos, dissertando sobre isso, o amor de servir a Deus. Quando chegou na hora da reunião, preparada aquela mensagem, fui dar aquela mensagem para a igreja. E passei aquela mensagem dizendo que, me lembro textualmente porque me marcou muito isso, me lembro que marquei e falei para aqueles irmãos: irmãos, nós como apostólicos somos soldados, e vamos ter muitos empecilhos a vencer, inclusive servir a Deus pode acontecer empecilhos que nos impeça de assim fazer. Então temos que vencer essas dificuldades, e aquilo que nós prometermos devemos lutar para cumprir, não podemos esquecer dos nossos deveres como povo de Deus. E falei mais algo sobre isso. Terminada a reunião, um obreiro me levou até a rodoviária, nós viemos para São Paulo. Eu cheguei aqui em São Paulo, era perto de 16 horas, e vim para a sede. Chegando aqui na sede, ali estava, fiquei. Quando o irmão Aldo chegou lá por volta das 19 horas, o irmão Aldo chegou, fez a fila, todo mundo começou a cumprimentá-lo, e eu também entrei na fila para cumprimentar o irmão Aldo. Me lembro que, na hora que eu dei a mão para ele, ele olhou para mim, olhou bem dentro dos meus olhos, segurou a minha mão e disse para mim: filho, eu vou lhe pedir um favor. Quando você for fazer uma reunião, eu quero que você não se preocupe com o que está acontecendo. Eu quero que você nunca fale sobre o que você está vendo. Porque só eu sei. Porque um coro canta ou deixa de cantar em determinado dia,
em determinado momento. Prezados, o que é isso? É a certeza de que a nossa igreja sempre foi dirigida pelos céus. Não é de hoje, não foi a partir de ontem, mas ela sempre foi dirigida por Deus. Porque naquele tempo não tínhamos celulares. Eu pessoalmente não havia falado com o irmão Aldo nenhuma vez. Então ele não me conhecia pessoalmente para designar, esse é o pastor que estava fazendo tal reunião e que falou sobre isso ou sobre aquilo. Mas ele chegou, me cumprimentou e me pediu isso. Meu filho, quando você fizer qualquer reunião, eu lhe peço, não fale sobre o que você está vendo, porque só eu sei porque um coro canta ou deixa de cantar. Essa é a certeza, irmãos, que eu trago comigo nesse ministério há mais de 35 anos. Aonde eu estiver, o irmão Aldo pode estar. Aonde você estiver, o irmão Aldo pode estar. Por isso, se você permitir, se você deixar, em nome de Deus, ele pode te auxiliar. Ele pode te dirigir. Ele pode te orientar. Ele pode te fazer melhor. É essa direção que nós precisamos. É nessa direção que nós devemos acreditar. O irmão Aldo, em nome de Deus, em nome de Jesus e da Santa Vó Rosa, quer fazer você. O Senhor, a Senhora, nós mais felizes. E essa conquista de felicidade, irmãos, passa por esse convencimento de que a Santa Vó Rosa, de que o irmão Aldo, de que Jesus aqui estão, nos convencendo do que é pecado, do que é juízo, do que é justiça. Pecado, irmãos, o Senhor sabe. A Santa Vó Rosa, o irmão Aldo, já nos convenceram das coisas boas que devemos fazer, das coisas boas que devemos ser, para provarmos que estamos convencidos de que esta igreja nos leva a Deus, porque ela tem Deus, porque ela tem os céus como meta e objetivos. Não permita, irmãos, não permitam que a ilusão do pecado te afaste de Deus, te afaste deste caminho, e que portanto então, aí sim, o Senhor, a Senhora, você jovem, deixa de ser dirigidos por Deus, deixa de ter esse governo teocrático, divino e celestial, que pode e acontece nesta igreja, porque o Senhor, a Senhora, todos nós tivemos experiências que nos convenceram disso, que nesta igreja a justiça divina está sendo concretizada. Irmãos, quando nós falamos em justiça, o que deve vir ao nosso pensamento? A definição da palavra justiça. Que justiça, irmãos, é o agir em conformidade com a igualdade. E muitas vezes, irmãos, eu me pego pensando, o que vai acontecer na igreja apostólica? Será que daqui a alguns anos a Santa Vó Rosa, o irmão Aldo, irão realizar grandiosos milagres, maravilhosos sinais e a humanidade se convencerá? Esta igreja é a igreja de Jesus. Ledo engano aquele que assim pensa. Lhe pergunto, prezado, seria justo, ou seria
Deus aplicando a sua justiça, se hoje, na nossa igreja, entrasse um deficiente visual, e um pastor orasse, impondo as mãos e dizendo, em nome de Jesus e do Santo Irmão Maldo, veja, e ele olhasse e passasse a enxergar, seria dada as mesmas oportunidades que foram dadas aos nossos antepassados? Aí você pode pensar, claro, se no passado Jesus fez isso, se no passado o santo profeta, os santos apóstolos fizeram isso, então quando a minha igreja for governada por Deus verdadeiramente, eu vou ver esses milagres, eu vou ver esses sinais. Não, meu querido irmão, você não vai ver, porque essa igreja é governada por Deus, essa igreja é governada por Jesus, essa igreja é dos céus. Mas quantas pessoas você já conheceu nessa igreja que foram curadas? Eu já conheci alguns deficientes visuais que encontraram a visão na igreja, e já conheci muitos que perderam a sua visão aqui na igreja. O que é justiça, irmãos? No passado, quando Jesus, pregando a sua palavra, e para mostrar Deus, ele impôs a mão e disse, eu sou o Filho de Deus, em seu nome está curado, a tua fé te sarou. Isso aconteceu, e as pessoas, nossa, que esse é o homem, esse é o Filho de Deus verdadeiramente. Eles tiveram a oportunidade e ficou a dúvida. Agora, se fosse hoje, utilizando o exemplo do passado, ninguém teria dúvida. Então não seria oferecido as mesmas condições. Então hoje, assim como no passado, só se curaram quem teve fé. Só encontraram a solução para os seus problemas quem teve fé. Quem acreditou na justiça de Deus, quem acreditou que estava acontecendo o juízo do Pai, hoje também é assim. Só pode ser curado, só pode ser libertado, só pode ser alcançado por Deus, quem acredita, quem tem fé. Eu estou sendo governado por Deus, eu estou sendo governado por Jesus. A minha vida é dirigida pela Santa Vó Rosa e pelo Santo Irmão Mal. Então você tem o direito à cura. Você tem direito à libertação. Você tem direito a sentir o poder de Deus sobre a sua vida. Assim a justiça de Deus está acontecendo. Assim a justiça de Deus está sendo realizada. Por isso, meu querido irmão, eu quero lhe convidar, somente para findar a nossa mensagem e dar a palavra ao coral. Em virtude do nosso tempo, isso é muito exíguo. Essa é uma oportunidade. Faça uma aliança com Jesus. Faça uma aliança com a Santa Vó Rosa. Faça uma aliança com o Santo Irmão Alto. E qual é a aliança que ele quer fazer? Permita que no seu coração esteja inscrito as mensagens de Deus. Permita que na sua mente esteja impressa a palavra dos céus. Eu sou o apostólico, por isso eu recebo a graça, a bênção dos céus, por isso eu sou amparado, por isso eu sou feliz, por isso eu posso adorar a um Deus vivo e poderoso. Firme essa aliança e você verá os resultados. O governo do nosso querido Deus. Foi em busca de encontrar uma saída para os problemas dessa vida, que o caminho eu procurei. Para aliviar o meu tormento, minha angústia e sofrimento.
Querido e amado profeta irmão Aldo, graças te damos, Senhor, por chegarmos a este momento, cheios de contentamento e de felicidade. Sabemos que começamos a nossa semana muito bem. Descansamos, agora estivemos durante algumas horas meditando, refletindo, nos preparando para na próxima segunda-feira encararmos o nosso ritual de trabalho de todos os dias. Querido profeta irmão Mauro, quero neste momento apresentar ao Senhor, como também a Deus, a Jesus, a Santa Vorrosa, a Maria Santíssima, essas belíssimas almas que aqui estão, inclusive aquelas que estão nos seus lares e que acompanharam essa reunião com sinceridade e com atenção através da internet. Que o Senhor irmão Mauro recompense a cada irmão esses minutos ou essas horas que dedicaram a se encontrar diante do Senhor para mais uma vez ser auxiliados. E assim fomos, eu creio e tenho certeza que os meus irmãos também. Por isso, ó querido profeta irmão Aldo, aqui neste momento eu me aproximo do Senhor para te pedir, em nome dos meus irmãos, olhe por nossa igreja, irmão Aldo, olhe por cada irmão que aqui está, aquele que está enfermo, aquele que está doente, aquele que está desempregado, aquele que está lutando contra as dificuldades da vida, aquele lar, ó querido irmão Mauro, que ora se encontra um tanto desorganizado, atribulado por lutas e por sofrimentos. Tenha misericórdia, irmão Mauro, dessas pessoas. Eu os auxilie a vencer suas dificuldades e aperfeiçoarem suas vidas para merecer da graça dos céus. Quero me lembrar, irmão Aldo, de uma coisa muito costumeira entre nós. Nossos familiares nem sempre são todos apostólicos. Por isso, quando nós vemos um irmão nosso, ou nosso pai, ou a nossa mãe, ou o nosso primo, o nosso vizinho, numa situação vexatória de dificuldade, nós temos piedade e nós clamamos ao Senhor, irmão Aldo. Eu sei que nessa hora pode aqui estar uma irmã, uma mãe,
que vê o seu filho numa situação difícil, dominada pelo mundo, pelo pecado, subjugada pelo poder do mal. E essa mãe, ela tem uma esperança, ela tem uma fé no Senhor, irmão Aldo, e na Santa Vó Rosa. E ela suplica e te pede, eu peço que o Senhor, irmão Aldo, em nome de Deus, atenda essas súplicas. Nesse momento, irmão Aldo, quero me lembrar desta caixa de oração. Aqui, meus irmãos escreveram seus nomes, nome de pessoas que eles sabem necessitadas da graça de Deus. Nós chamamos isso aqui, irmão Aldo, de pedido de oração. Mas eu quero ir um pouco além, eu quero dizer, irmão Aldo, aqui está a demonstração de fé de meus queridos irmãos. Porque eles saíram lá dos seus lugares, escreveram o nome daquela pessoa que ele sabe necessitada, ou até mesmo o seu próprio nome, ele disse ele mesmo: ó, irmão Aldo, eu vou colocar na caixinha de oração o meu nome, o nome do meu filho, da minha filha, do meu pai, da minha mãe, do meu amigo, da minha amiga, e eu tenho certeza, irmão Aldo, que o Senhor pode ajudar. Isso chama-se fé, irmão Aldo. Eu peço que o Senhor, em nome de Deus, em nome de Jesus, responda a esta fé afirmativamente, para que ela aumente, para que ela se desenvolva e leve a este lar, a esta vida aqui representada, irmão Aldo, o alento dos céus, o sopro da vida, da paz e da harmonia celestial. Eu creio, irmão Aldo, que em nome da Santa Vó Rosa, em nome de Jesus, o Senhor estará atuando e dando essa oportunidade a essas pessoas de serem melhores e bem-sucedidas. Por isso, irmão Aldo, neste momento eu quero também me despedir dos meus irmãos e pedir que os seus anjos acompanhem a todos até as suas casas. Lhes conceda uma boa noite de descanso, uma semana maravilhosa. Na sua graça e na sua bênção, vivam eles hoje e sempre. Amém.